um tema para encantar as pessoas de maneira imediata, como é que você faz para as pessoas gostarem de você assim, de cara, né? Cada homem que encontro é superior a mim em alguma coisa. E nisso eu posso aprender. Todas as pessoas gostam de ensinar. Gente, isso é quase que mecânico. Você vai dizer aí, eu não gosto de ensinar. Você gosta do sentimento de se sentir importante. Quando alguém lhe pede uma orientação, quando alguém lhe pede uma sugestão, uma orientação, que você explique algo, a pessoa está dizendo para você de forma inconsciente que você é inteligente, que você é importante e que ela pode aprender algo com você. Lembra que eu cheguei a comentar que a apreciação e a importância é algo muito, muito assim, relevante para o ser humano? Então, cada homem, cada pessoa no mundo pode lhe ensinar alguma coisa. Por mais humilde que a pessoa seja, por mais inteligente e erudito que você seja, você sempre pode aprender algo com alguém. Alguém tem alguma habilidade que você não a possui. Então, fale com as pessoas a respeito delas mesmas. E elas vão ouvir você durante horas. Quando você conta para as pessoas algo de bom que você percebeu que ela tem, ela se encanta por você. Eu me lembro de uma pessoa que uma vez chegou para mim e falou: "Caramba, Keila, você é muito dinâmica e criativa. Vocês acreditam que eu morava comigo há mais de 18 anos?" Eu escutei isso de alguém, eu tinha 18 anos. E eu não reconhecia que eu era criativa e dinâmica. Quando um problema aparecia na minha frente, desde cedo eu não gostava de ficar lamuriando, eu gostava de usar a minha inteligência para resolver o problema. Eu fui para uma gincana na Igreja Católica e aí eles colocaram um desafio da gente criar faixa. Algumas pessoas sabiam levar um pano de faixa. Eu juntei vários panos de chão, costurei uma faixa na hora e usei cabo de vassoura para esticar a nossa faixa. Ninguém havia pensado nisso, mas essa ideia surgiu na minha mente porque eu queria vencer e ganhar e nada ia me impedir de alcançar meu objetivo. Então eu estava focada com a minha criatividade, meu dinamismo aceso. Então eu ouvi esse elogio e fiquei surpresa de como realmente eu era aquilo ali que a menina havia dito. Não tinha problema que eles não trouxessem, que eu não conseguisse encontrar uma solução na hora. Então quando eu ouvi ela dizer aquilo, eu me interessei por ouvir ela falar mais coisas, porque ela havia percebido algo sobre mim que nem eu havia percebido. Então nós gostamos de ouvir sobre nós, porque nós nos amamos. E se você não se ama, você precisa aprender a se amar, porque você é incapaz de amar uma outra pessoa se você não sabe se amar de maneira saudável, tá? Nada de endeusamento próprio, que isso vira narcisismo e não é saudável. Mas fale com as pessoas a respeito delas mesmas e elas vão te ouvir durante horas. Não importa, gente, quem seja, se é um juiz, se é um advogado, se é um empresário, se é o presidente da República, qualquer pessoa, de simples a uma pessoa muito ocupada, todas elas gostam de ouvir sobre si mesmas, de maneira honesta, nunca de maneira a bajular, porque a bajulação ela é falsa. E o elogio, ele é honesto, ele é sincero, ele é verdadeiro. E a própria pessoa, quando recebe, reconhece, porque ela se analisa e vê que ela tem aquilo ali. Eu vou pular essa parte que é longa, essa história que eu trouxe aqui para vocês, do exemplo de Dali Carnegie Hotel, e a gente tem tempo para cumprir uma série de conteúdos que eu tenho para vocês. O sexto princípio de como você conquistar as pessoas é essa. Faça a outra pessoa sentir-se importante, mas faça-o sinceramente. Faça a pessoa se sentir querida e única quando estiver na sua presença, e você vai perceber que você vai se tornar querido e único também. Você se torna uma pessoa desejada e agradável. É só você descobrir como fazer o outro se sentir querido e único. Fale sobre ele. Fale sobre coisas que interesse a ele.